Em 1951, o diretor Robert Wise dirigiu o filme O Dia em que a Terra Parou. Em 1977, o cantor Raul Seixas lançou a música com esse mesmo título. Mas ninguém podia imaginar que em 2020 o mundo viveria algo similar. Não nas mesmas dimensões da ficção ou da poesia, mas o suficiente para que a realidade fosse tão perturbadora quanto. E assim como na canção, os fiéis deixaram de ir para a igreja porque sabiam que o padre não estaria lá. E o padre não saiu para rezar a missa porque sabia que os fiéis também não estariam lá. Os alunos deixaram de ir para as escolas porque sabiam que os professores não estariam lá. E os professores não foram lecionar porque sabiam que os alunos também não estariam lá. E da mesma forma aconteceu com os cinemas, teatros, lojas. ...2020, o ano em que a Terra parou. Na verdade, poucas coisas pararam, pois muita gente, afortunadamente, passou a trabalhar em casa, e o grande responsável por isso foi um vírus chamado Corona. Qual é a pergunta que você tem? Se hoje fosse seu último dia de vida, como você usaria ele? Meu último dia de vida? Vamos ver agora a atualização do número de infectados pelo novo coronavírus. Este é Rick, que está desfrutando das vantagens de ficar em casa. Nunca antes ele pôde aproveitar tanto os simples prazeres da vida. E nem de economizar com água e sabão. Afinal, se ele não vai sair e nem receber ninguém, roupas pra quê, não é? Bem, com poucas novidades, o desafio é alimentar as redes sociais. Isso passou a ser um exercício de criatividade. Mas nem todas as pessoas tiveram a mesma sorte de trabalhar em casa. Algumas perderam o emprego. No entanto, independente de poder seguir trabalhando ou não, o mundo se limitou aos metros quadrados da residência de cada indivíduo ou família. E essa realidade foi terrível para quem vivia só. Você já deve ter ouvido a frase de Henri Thoreau, que a felicidade só é real quando é compartilhada. Somos seres sociáveis. É a nossa relação com as outras pessoas que nos mantém lúcidos. Além disso, dependemos de contato. O contato físico, além de agradável, é necessário para o nosso bem-estar psicológico, emocional e corporal, pois nos acrescenta alegria e saúde, o que infelizmente não foi o caso de Rick. Por outro lado, nunca estivemos tão sozinhos e conectados ao mesmo tempo. Devemos render graças a Alan Turing pela criação do computador, por Steve Crocker pela criação da internet, e por Graham Bell pela invenção do telefone, e por que não por todos os criadores das redes sociais. Tivemos que nos reinventar no trabalho. Conseguimos nos adaptar ao ritmo das horas, ao silêncio das ruas, à solidão da casa. Enquanto a natureza lá fora se restaurava como nunca antes pôde, desde que começou a sofrer a intervenção do homem.
Passaram-se dias, semanas, meses, e começamos a sofrer os efeitos da quarentena. Sair de casa é uma necessidade e um drama. Por um lado, a consciência diz: sai! Sai! Tá todo mundo saindo! Só você fica em casa. Por outro, não tem necessidade. Você tem em casa tudo o que precisa. Solidão, coronavírus, isolamento social, número de mortes, não tem vacina, aumentou o número de infectados. É, a solidão gera paranoias. Mas nosso herói não se deixou levar pelo medo da avalanche de informações sobre a pandemia. Mas, ups, sair requer mais cuidado com as vestimentas. Parece que nunca vamos sair daqui, estamos presos em um ciclo sem fim. Rick usou todas as suas estratégias para manter a sanidade enquanto a situação lhe obrigava a ficar preso em casa. Até o dia em que... Os noticiários avisaram que se iniciaria um processo de retorno às atividades normais. E então, Rick finalmente pôde celebrar a liberdade de ficar em casa, pois tinha muito o que escrever a respeito em sua página na internet.